espetáculo do famoso Silvio. Um número apresentado nos cassinos. Thank you.
Bom dia, hoje é segunda-feira, são exatamente 6h50 da manhã. Eu tô aqui tomando um cafezinho que eu acabei de fazer e tô esperando o meu chá ficar pronto pra tomar o meu café da manhã mesmo com chá, tá? Não vou falar muito agora, não, só vim dar oi porque eu tenho que dar uma corrida. Tenho que passar roupa agora, depois eu tenho que limpar a casa e quero gravar um vídeo hoje de manhã. Porque ontem eu gravei um vídeo, gente, que eu tive que jogar ali fora, que ficou tão feio. Foi um vídeo de culinária, de receitinha, mas não deu certo. E eu joguei fora, eu quero mandar um vídeo pra vocês hoje. Porque não teve vlog essa semana, então tá meio que um buraco assim no meio do negócio, sabe? Então deixa eu correr, tá? E depois a gente conversa muito e muito. São 15 para meio-dia agora. Gente, eu tô num sono tão grande. Um sono, um cansaço. Deixa eu sentar. Tô muito cansada, cansada demais. Hoje o dia, hoje a manhã foi bem corrida, porque eu limpei a casa, passei roupa, limpei a casa. Aí limpei lá fora, recolhi uma roupa do varal e fui gravar um vídeo na tag aí. Tem que mandar vídeo pra vocês, né? E aí não deu tempo de editar, e aí eu fui correr pra fazer almoço, e foi correria agora de manhã. Cansei, tô bem cansada. À tarde eu quero dar uma saída, eu quero comprar uns negócios, quero gravar outro vídeo à tarde. Então eu tenho muito o que conversar com vocês. Tem coisa pra mostrar, que agora no vlogão, mas depois a gente, quando tudo se acalmar, a gente conversa, tá bom? Tô terminando o meu almoço, hoje o Davi não tem aula, por isso que eu tô correndo tanto. Tava até correndo porque eu tinha esquecido, porque não tinha aula hoje. Meu marido falou, calma, Davi tem aula hoje não. Aí eu respirei. Mas já tá quase tudo pronto, falta só a carne e o suco. Então é isso, gente. Depois a gente volta já. Tá, já, tá? Beijo. Gente, são umas 3 horas da tarde agora. Ou mais um pouquinho. Gente, eu tô tão cansada hoje. Tão cansada, muito cansada. Eu tomei um banho. Não, depois do almoço eu fui editar o vídeo que eu gravei. E aí tava renderizando, o que aconteceu? Acabou a luz. E eu não tinha salvo o vídeo no editor. Porque era vídeo pequeno, com vlogão eu não faço mais essa besteira de não salvar. Tudo que eu vou editando no vlogão eu já vou salvando. Mas quando são esses vídeos pequenos, eu caio na bobeira de falar, não vou salvar não, porque é rapidinho, renderiza, não corre o risco. Tava na metade, acabou a luz. Aí agora, como a gente tá só com o computador, o Heuber tá usando lá. Aí eu tenho que esperar ele terminar de usar pra eu editar de novo, pra renderizar de novo. E vou colocar ele pra subir só de madrugada, só à noite agora. Aí, vou ter que fazer tudo de novo. A gente vai sair daqui a pouco. Eu quero comprar um mixer pra mim. Tava barato lá nas lojas americanas. Eu tinha visto semana passada. E ainda me sobrou um dinheirinho do que eu recebi do YouTube, do AdSense, né? E aí eu quero comprar, porque senão eu fico gastando com besteira, com coisa picada e não compro. Eu já tinha gravado no vlogão que eu tava gravando semana passada, que não deu pra mandar pra vocês, porque tá tudo bloqueado lá no meu computador, que tá estragado. Eu tinha recebido, e aí eu comprei uns negócios pros meninos e tal, que tava precisando.
E eu tinha mostrado tudo no vlogão. Aí eu vou fazer um vídeo, eu vou comprar o que eu vou comprar agora. E aí eu vou fazer um vídeo sobre isso, mostrando as coisas que eu gastei com o dinheiro do AdSense. Tem muita gente que me pergunta se dá para comprar alguma coisa, tal. Dá, gente, dá para comprar alguma coisa, sim. Não é um dinheiro, pelo menos eu ainda não ganho um dinheirão, não é todo mês ainda também, e tá longe de ser. Mas claro que dá para fazer uma coisinha. Dinheiro é dinheiro, né, gente? Então dá sim. E aí é isso. Tenho umas coisas para mostrar, para falar, mostrar para vocês e tal, para atualizar, mas eu vou fazer isso depois. Daniel tá dormindo, a gente só tá esperando ele acordar. Os meninos também estão querendo comprar uma coisinha para eles com a mesadinha deles. Ah, meu marido resolveu dar R$ 10 por semana para eles. Tá dando assim, toda sexta-feira ele dá R$ 10. Aí eles decidem se eles juntam, se eles guardam. Aí quando querem comprar alguma coisa, a gente vai lá com eles e compra. Né? Então eles querem comprar umas besteirinhas, a gente vai lá. Gente, que cansaço que eu tô. Nossa, muito cansada. Então é isso, depois a gente se fala. Beijo. São 9 horas da noite agora. Eu acabei de dar papá pro Daniel. Vou fazer um chazinho pra mim. Quero chá. Gente, hoje meu dia foi puxado, viu? Eu falei pra vocês que eu tô cansada. Eu falei, né? Oi. Oi, mamãe. Gente, minha menstruação desceu. Por isso que eu tô assim. Agora à tarde, eu tava só cansada, né? Agora tá, passei o dia todo, toda morta. Dia todo morto. Aí agora à tarde começou a cólica. Então, a gente saiu, a gente foi lá no negócio pra comprar o trem que eu queria. Acabei que eu não comprei o trem que eu queria, porque o que eu ia comprar, meu marido tirou da minha cabeça que não era pra comprar porque não valia a pena, porque era pequenininho demais e era melhor comprar uma coisa maior. A gente foi pra comprar uma coisa maior. Só que aí a coisa maior que a gente ia comprar não era bem o que eu queria. Eu fiquei com medo de comprar só pra agradar ele e depois não ficar satisfeita. Aí a gente voltou pra casa, eu fui observar bem o que eu queria lá no Shoptime. Só que o frete desse negócio lá no Shoptime tá quase R$ 100, só o frete. Então, eu vou conversar com ele hoje pra amanhã a gente voltar lá e comprar um outro, que não é esse que a gente ia comprar outro, mas é um outro que eu também quero, que substitui o que eu queria do Shoptime. E fica mais barato do que comprar no Shoptime, porque lá tá muito caro o frete, gente. Um frete quase R$ 100. É dinheiro, né? Então, eu vou falar isso pra ele. Pra gente fazer assim. É, amanhã a gente vai lá e compra. E aí eu gravo o vídeo pra vocês falando do meu dinheirinho do AdSense, tá? Nossa, gente, minha perna tá doendo, eu tô lerda, não tô nem vendo o número aqui direito. O que é que eu quero aqui? Quero cancelar. 3 minutos. Não precisa 3, não. Deixa de ignorância. Só 2. E aí, vou fazer o chá. Gente, aquele meu chá chegou. Vocês lembram que eu falei que tinha contado chá? Esse chá aqui, ó. Ó. O chá do amanhecer. Ainda não é o que eu quero. Eu quero o chá do amanhecer mais o Super Plus, que é o que a retoma. A Renata Nicolau toma. Só que é muito difícil de achar. Eu achei esse. Comprei 7 caixas.
Aí ele tem 6, a outra eu abri e já tá aqui, ó, como é que ele é. Ó, são ervas variadas. E aí eu vou tomar esse chazinho agora. Eu comecei a tomar o chá, tá, gente? Sexta-feira. Ele chegou sexta-feira. E nós começamos, todo mundo tá tomando. E depois, quando eu tiver, assim, uma coisa pra falar sobre o chá, eu gravo um vídeo pra vocês, tá bom? Sobre esse chá aqui. Então, gente, é isso, tá? Até amanhã eu vou tomar esse chá. Já começou a novela, eu vou deitar no sofá ali. Eu coloquei o vídeo pra subir agora. Eu botei pra subir. Gente, eu tô passada hoje. Perdoa aí, tá? Beijo, até amanhã, se Deus quiser, mais animada, mais pra cima, porque hoje o trem tava feio, viu? Até mais, beijo. Gente, bom dia, hoje é terça-feira, e eu tô aqui com essa cara e com esse cabelo descabelado. Gente, eu não dormi praticamente nada, além de estar suja. Não dormi praticamente nada essa noite com o Daniel enjoadinho, acho que ele ficou gripado. E ele cochilava 5 minutinhos, acordava enjoadinho, aí dava peitinho, aí dormia mais 10 minutinhos, acordava enjoadinho, dava peitinho, e assim foi. Até que lá pras 2:30 da manhã eu dei um remedinho pra ele, e perguntei se ele queria um leitinho, que eu pensei que pudesse ser fome também, porque ontem ele não quis jantar, não jantou muito bem. Ele é muito bom de boca, sabe? Ele come bem. Comida, sim, ele come muito bem. E ontem ele não comeu bem à noite, eu pensei que pudesse ser fome. Aí eu fiz um leitinho pra ele, ele tomou, ele dormiu melhor. Acordou ainda algumas vezes, mas aí depois ele adormeceu. E tá dormindo, já são 9 alguma coisa da manhã, eu acho. Nem sei as horas, gente. E aí eu tava muito cansada ontem, né, já fui dormir cansada e não dormi bem à noite. Mas até que eu acordei disposta, tô começando a dar um pouquinho de cólica, mas já tomei um remedinho ali pra segurar o negócio, a dor. E já limpei a casa, já limpei os móveis, limpei lá fora, limpei a loja. Então a casa tá tranquila, a roupa eu já passei ontem. Já assisti o vídeo que eu postei ontem. Coloquei pra subir de madrugada, ele foi tranquilo, já li alguns comentários, não respondi ainda, mas eu respondo mais tarde. E agora eu vou começar a editar o vlogão, pra não deixar acumular. Né, almoço também eu tô tranquila, tem comida pronta. Então, eu vou ficar com essa cara mesmo, não tô afim de arrumar cabelo, não tô afim de colocar brinco, não tô afim de passar batom. Vou ficar assim, até depois do almoço eu tomo um banho, aí eu cuido um pouco aqui da coisa, mas eu vou ficar assim mesmo. Vou aproveitar que o Daniel tá dormindo, ele deve dormir até um pouquinho mais tarde, né? Porque ele dormiu bem. E vou começar a editar o vídeo até onde der pra editar. Tinha acabado a pilha. Então, se mais tarde se o Daniel estiver bem, a gente vai dar uma rodada por aí pra ver se eu consigo comprar um negócio que eu quero comprar, que eu ia comprar ontem, mas não comprei. Eu acho que eu vou comprar hoje. A gente vai, eu acho que é melhor comprar aqui, por aqui mesmo, e comprar uma marca mais conhecida, porque pelo que eu vi lá no Shoptime, pelos comentários que as pessoas postam dando a sua opinião sobre o produto adquirido, né? Tinha muita gente falando mal do produto, que o produto não presta, que se quebra vai pro lixo mesmo porque não encontra peça de reposição. Achei mais seguro comprar por aqui, né, uma marca conhecida e tal, porque é muito ruim, né, gente, você compra uma coisa online, porque comprar online já é um risco, né, assim, até que é seguro, mas não deixa de ser um risco. E você paga pelo produto, você paga caro pelo frete, porque o frete tá, meu Deus, gente, 80 e poucos reais de frete, eu acho muito caro. Paga caro pelo frete, fica naquela ansiedade pro negócio chegar, e de repente ele chega e não é bom e não funciona, ou quebra rápido, então não compensa.
Então, eu prefiro comprar por aqui mesmo, ver o produto pegar e ter uma segurança um pouco maior. A gente não tá com muito dinheiro para ficar jogando fora, não, para ficar se arriscando tanto, né? Eu amo o Shoptime, eu gosto muito das coisas do Shoptime, mas, sinceramente, o frete do Shoptime é um dos fretes mais caros que eu já vi. É muito caro, tem coisa que não compensa. E depois que eu vi esses comentários, então, dizendo que o produto não é lá essas coisas, tem gente metendo pau mesmo no produto. Tem gente que falou que comprou o produto, quando o produto chegou, foi ligar, o negócio não ligou. Outro falou que foi bater não sei o quê, o negócio começou a soltar pedaço no meio da mistura lá do bolo, sei lá do quê. Então, não, para isso não quero. Quero uma coisa boa que eu possa usar bastante tempo, né? Então, deixa eu ir editar o meu vlogão e depois a gente se fala, tá? Quando o Daniel acordar, eu vejo como é que ele tá e aí dou notícias dele pra vocês. Beijo. São 11h30 agora, o meu papá tá pronto, eu só vou esquentar, por isso que eu tô tranquila, tá? Eu acabei de editar o vídeo, o vlogão, até o que eu já tinha gravado hoje, então eu dei uma adiantada boa, tá tudo em dia. Isso é bom porque. Não fica nada acumulado. E eu tenho que baixar a musiquinha do YouTube, porque todas as minhas músicas do YouTube que eu uso nos vídeos, gente, tinha pra lá de 300 músicas. Tá tudo no computador lá. E eu tinha passado pra esse também. Mas como formatou, foi tudo embora, né? Eu tô sem musiquinha agora. E eu tô repetindo, eu baixei só umas seis. Só dei pra baixar umas seis, eu não tive muito tempo. Depois eu tenho que sentar e baixar tudo de novo. Então, eu tô repetindo musiquinha, tá, gente? Me perdoe aí, porque eu tô colocando as coisas aos poucos em ordem. Olha, o Cotoco acordou. Tá gripado, tá com o nariz escorrendo, né, mamãe? Tá com o olhinho um pouco inchado, vermelho, mas ele acordou alegrinho, não tá enjoado, não. Né, mamãe? É, mamãe. Tá gripado, ficou acordado, acordando toda hora de noite. Davi tá ali jogando um pouquinho, já fez dever de casa. A casa tá limpinha, já limpei a casa hoje. E agora eu vou esquentar o papai e fazer um suco. É, minhas verduras acabaram, talvez a gente compre hoje. Talvez a gente passe depois que a gente rodar lá o negócio lá, pra ver o negócio lá. Talvez a gente passe na feira para comprar. Gente, eu mostrei essa banana aqui para vocês. Vocês conhecem essa banana aqui? Eu nunca tinha visto essa banana, não. Ó. É bonita ela, né? Olha. Ui, não cai não, bichinha. Olha, gente, que banana. Como é que é o nome dessa banana? Minha sogra que me deu. Eu fui na casa dela sábado. E aí ela tava com duas pencas lá que ela tinha ido pra roça pra cá e já tá madura. Ela disse que é boa pra fazer a vitamina bem cremosa. Ela disse que fica parecendo um sorvete. Mais tarde eu vou fazer isso. Mas é bonita essa banana, avermelhada. Chonei nessa banana. Vou até tirar uma foto dela aqui pra colocar na capinha do vídeo. Bora lá. Tudo bem? Vim aqui rapidinho falar com vocês. São quase 8h30 da noite já. Eu não gravei mais nada, não fiz mais nada, não saí. Eu falei para vocês que ia sair, não deu para sair, porque Daniel ficou bem enjoadinho à tarde. Ele dormia um pouquinho, acordava enjoado, queria peitinho, queria mamar, chorava, e o nariz escorrendo muito, tá com o olho bem irritado, bem vermelho, bem inchadinho assim. Aí eu tô dando remedinho, tô dando xaropinho. E muito carinho, né, gente? Tem que ter paciência. Então, eu preferi não sair hoje. É, pra não pegar poeira, né? A gente vai em loja, assim, aí. E se ele melhorar um pouquinho amanhã, a gente vai. Então é isso, tô fazendo um arrozinho ali, me deu vontade de comer arroz com sardinha, tô fazendo um arrozinho pra gente jantar, que a gente quase não janta, né? Geralmente a gente lancha. A gente lanchou, fiz uma vitamina com aquela banana lá e comemos com pão. E agora eu vou fazer um arrozinho com sardinha, vou ver se ele papa um pouquinho também. E eu espero que essa noite ele durma melhor. Aí se amanhã ele acordar melhorzinho, a gente vai lá, não é? Então é isso, só vim dar oi, gente, porque ele toda hora me quer, sabe? Toda hora ele me chama, toda hora ele me quer, toda hora ele quer mamar. Agora ele quietou um pouquinho, tá lá na sala jogando tablet, no joguinho lá.
Tá bom? Então deixa eu cuidar do meu fogão, das minhas panelas e já já vai começar a minha novela. Beijo, até amanhã. Tchau, tchau. Oi, gente. Bom dia. Hoje é quarta-feira. São 6h50 da manhã. Estou tomando meu chá. Pouca coisa de chá, né? Esse chá é tão gostosinho. Tá quente. E vou comer um biscoitinho rapidinho. Vou comer só 3 biscoitinhos desse. Já peguei meu mop e já deixei ali pra limpar logo a casa. Eu vou limpar a casa e vou estender uma roupa que eu lavei ontem à noite e não estendi. Daniel até que dormiu bem essa noite, graças a Deus, gente. É tão ruim, né, ver nosso filhinho assim. E me dá uma dó, porque o Daniel não dá trabalho pra nada, gente. Daniel é uma criança, sabe, muito fofo, ele não me dá trabalho pra nada. Aí fica doentinho, fica assim, enjoado, né, impaciente, incomodado. Aí ontem ele tava tão carente, tão... olhinho assim, vermelhinho, inchado, escorrendo o nariz toda hora, escorrendo o olhinho toda hora. E gente, tá uma docinha. Mas graças a Deus, essa noite até que ele dormiu bem. Ele acordou algumas vezes, mas ele não chorou como ele chorou na noite passada, não ficou assim enjoado, sabe? Ele só pedia pra mamar. Aí eu dava peitinho pra ele, ele dormia de novo. Umas 3 vezes só. E aí a velhinha já foi pra escola. Hoje o Davi vai estudar de manhã. Vai ter horário compactado. E bora ver se hoje eu consigo comprar meu negócio. Tá difícil, viu? O negócio aí tá... Bora ver se eu consigo comprar o meu multiprocessador. Ontem eu dei uma pesquisada na internet, olhei em outro site. Vamos ver se hoje sai. Tá todo mundo dormindo. Por isso que eu quero adiantar logo, limpar logo a casa. Eu tenho que voltar a limpar a casa à noite, pra no outro dia acordar limpinha, gente. Porque eu fico mais sossegada quando eu acordo. Mas ontem não deu, não. Ontem tava muito cansada, Daniel enjoado. Eu ainda fui fazer janta, né? Fiz arroz com sardinha. A Daniel até que comeu bem. Todo mundo comeu bem. Eu amo arroz com sardinha, todo mundo gosta. E é isso, tá? Bom dia. Se eu for lá comprar um negócio, eu levo vocês comigo, tá bom? Não vou me gravar limpando a casa, não, que eu tô com um pouquinho de pressa. Thank you.
são quase 11 horas. E eu pintei minha unha agora, aproveitei que eu tinha arrumado, arrumei a casa bem rapidinho. Limpei a casa, limpei os móveis, estendi minha roupa, limpei lá fora. Dei uma limpadinha nos móveis do quarto do Daniel, do Davi, da Belinha. Limpei os móveis todos, só não limpei do meu quarto que não tá precisando. E aí eu fui aproveitar e pintei minha unha. O Daniel acordou alegrinho, ainda tá escorrendo catarro. O olhinho ainda tá meio assim, mas ele tá melhor que ontem. Então estamos num bom caminho, né? Aí o Helber foi comprar carne agora e levou ele junto. E o tempo tá fresquinho hoje, tá bem fresquinho. Eu tava até com frio agora, até agorinha. Aí tá fresquinho. E aí eu vou agora guardar essa louça aqui, que tá no escorredor. Vou começar a me preparar pra fazer meu almoço. O arroz tem pronto, feijão também tem pronto. Vou fazer só a carne que ele vai trazer, não sei o que que ele vai trazer. O Davi foi pra escola, que hoje ele foi pra... tinha aula de manhã. Assisti alguns vídeos já hoje. Hoje o dia tá rendendo. Eu espero que hoje dê pra gente ir lá comprar um negócio, que eu já tô agoniada com isso já. Então é isso, gente. Até mais. Beijo. Chegou da rua. E aí... ele comprou, ele foi no açougue na feira. Aproveitou e fez logo tudo que tinha que fazer na rua. Aí ele trouxe pacotinhos. Os pacotinhos que eu amo agora, né? Tô apaixonada pelos pacotinhos. Aí, olha só. Tem cheiro verde. Tem um pedacinho de abóbora aqui que não era necessário, porque tem uma abóbora inteira ali. Eu acho que ele tinha esquecido. Repolho. Tem 3 pacotinhos de batata. Tem um pacotinho de beterraba. Tem 2 de jiló. Tem esse inhame aqui, ou é cará, que eu ainda... ah, não, de beterraba são 2. 2 de beterraba, 2 de inhame, ou cará, que eu não sei. 1 de quiabo, 1 de vagem, batata doce, tem 2 de batata doce, 1 de... não, são 2 pacotinhos de abobrinha. Aí veio 1, acho que é porque essas são grandes, da outra vez vieram menores. Cenoura, 2 pacotinhos de cenoura, 1 de limão, tomate, só que esse tomate aqui não é no esquema do pacotinho não, ele comprou separado, 1 mamão, alface, aí banana já tá ali, e ali laranja, aquela laranja de baixo que ele já colocou ali, aquela que tá no saco é o que tava ali, a gente separou, porque ela já tá mais velhinha, a gente vai fazer suco dela mais tarde. E carne, aí a carne ele comprou linguiça, comprou bife, comprou, deixa eu ver se tem preço aqui, que vocês gostam de ver preço, né, gente? Então deixa eu ver se tem, tem bife amaciado, tem 2 quilos, 106 gramas, R$33,67. A linguiça, um quilo, é linguiça de frango. 1 quilo e 56 gramas, 10,55. Isso aqui é picadinho suíno. 1 quilo 480, R$14,79. Isso aqui é frango a passarinho, já veio temperado e cortadinho. É lógico, né, gente? Se é passarinho, já tá cortadinho. Aí, 1,604 kg, R$12,82. Isso aqui, ele falou que quer comer isso aqui agora no almoço. Bife a rolê temperado. 1,684 kg, R$24,40. Aí, agora, guardar essa bagunça toda e começar o almoço, que tá na hora. Já são 11h20. Né não? Então vamos.
pode. Chegamos aí, olha só. Até que enfim, né? Depois de 3 dias de luta. Lindão, né, gente? Aí agora a gente tem que testar. Acabei de ligar, de gravar o vídeo do unboxing, abrindo a caixa com vocês. Ai, tava com cheiro daquele papelão lá de dentro, meu nariz tá irritado. E agora a gente vai testar, fazer suco, fazer alguma coisa, algum negócio, pra ver se funciona, pra ver se é bom. Eu acho que é bom. Acho que é. Tô feliz. Pelo menos assim, só de ver eu tô feliz. Vamos ver se vai ser bom na hora do vamos ver também, né? Bom dia, com essa voz sexy de uma quinta-feira às 6h50 da manhã. Gente, bom dia, dormi igual um anjinho. Tudo de bom, dormi bem, né? Daniel também dormiu super bem, graças a Deus. Minha casa tá limpa, que eu tô em empenho até a noite. E agora de manhã eu vou editar vlogão. Graças a Deus, meu vídeo subiu também. Eu acordei meia-noite pra ir no banheiro. Eu tinha deixado subindo. Aí eu passei ali e fui dar uma olhadinha e já tinha subido. Já tava no ar, aí eu só publiquei, coloquei a capinha e voltei pra cama. Que bom. E eu consegui subir o vídeo aqui da sala ontem, porque eu só conseguia subir vídeo lá da... Gente, vocês não têm noção do que acabou de acontecer. A minha tia veio me visitar, ela mora lá em Minas. Gente, a cara da minha mãe. Essa minha tia, ela é a cara da minha mãe. Se fossem gêmeas, não pareciam tanto. Iguais. Aí eu tava no banheiro, o Reuben foi atender o portão, que tinham batido no portão, né? Aí ele chegou e falou, amor, adivinha quem tá aí? Aí eu, quem? Aí ele, Dona Dulce, que é a minha mãe, né? Aí eu falei, ai, para! Aí, gente, quando eu entrei na sala, que eu vi minha tia, eu não aguentei. Eu desabei, eu desmoronei, eu chorei horrores, abracei a minha tia e chorei. De soluçar. Nossa, gente, que experiência, viu? Não vexame. Meu pai, amado, Daniel acabou de acordar. Ai, mamãe, bom dia! Bom dia! Beijo, mamãe, meu. Bom dia, meu neném dormiu bem essa noite. Chalou mais, mamãe? Ó, tá com o narizinho limpinho, graças a Deus. Vai sentar lá no sofá que a mamãe já vai lá dar pouquinho pra você. Coloca no desenho aí, Davi. Ai, gente, aí foi isso. Eu chorei muito. Que situação, viu? Eu chego, eu fiquei sem rumo agora. Bom, eu tava editando o vídeo, um vlogão. E aí o meu marido chegou do trabalho, tomou café. Ele trouxe algumas coisas do mercado. Ele passou no mercado e comprou pão. E comprou rosquinha, Mabel. Rosquinha.
iogurte, 3 bandejas de iogurte e frango. Ele disse, gente, já é a segunda vez que isso acontece. Lá na onde ficam os frangos, né? Ele comprou 3 filés de peito. Ele disse que lá tava um cartaz dizendo que o frango tava 8 e pouquinho. Aí ele pegou e quando ele foi passar lá no caixa, passou como 12 reais e pouquinho. Aí ele falou, não, tá errado, porque lá tava 8 e pouco. Aí a moça foi lá, rasgou o cartaz, aí teve que dar desconto, né? Mas tirou o cartaz de lá. Já é a segunda vez que isso acontece. Então, gente, presta atenção. Quando vocês veem, assim, alguma coisa em promoção que tá lá o precinho, presta atenção na hora de passar, porque às vezes passa com um preço mais caro. Porque se ele não tivesse prestado atenção, ele ia pagar a mais, né? Ai, gente, eu tô sem ar. Então é isso, deixa eu arrumar isso aqui. Aí eu vou terminar de hoje, vou dar um peitinho pro meu potó, ver se ele quer um leitinho, arrumar meu quarto, arrumar a cama e terminar de editar o vlogão até onde tem que editar. E depois, quando eu voltar ao meu normal, a gente se fala. Beijo. Oi, gente, são 8 horas da noite agora. Hoje eu passei o dia todinho passada da vida, assim, sabe? Nossa, a visita da minha tia mexeu muito comigo, gente. Vocês não têm noção, não tem como explicar. Não tem. Passei o dia todo assim, aérea, sei, não sei explicar, não sei. Gente do céu. Nossa, eu fiquei tensa mesmo, eu fiquei com isso aqui meio tenso, tudo doído, tá. Agora melhorou mais, agora tardezinha eu melhorei mais um pouco. Assim, eu não fiquei mal, não fiquei triste, sabe? Não era tristeza, mas... Gente, eu não sei explicar, não dá pra explicar. Não dá pra explicar, gente. E assim, incrível, que eu não sei se foi de domingo pra segunda ou se foi de segunda pra terça, eu havia sonhado com a minha mãe. Eu sonhei que eu tava na casa da minha mãe, eu até comentei com o Heuber depois, sonhei que eu tava lá na casa da minha mãe, e sentada assim, de repente eu vi ela chegando assim de longe, aí eu corri e abracei ela e chorei muito. E foi exatamente o que aconteceu hoje aqui com a minha tia, igual. Só que quem chegou fui eu, assim, né, ela tava sentada no sofá e aí eu vinha daqui de dentro, aí quando eu vi minha tia, eu desabei, abracei a minha tia e chorei. Gente, eu chorei como uma criança, de soluçar. Assim, a mesma cena do sonho. Caramba, gente, foi muito forte, muito forte, muito forte, sabe? Então eu passei o dia todo digerindo isso, sabe? Caramba, gente. Então, por isso eu nem peguei câmera. À tarde eu deitei, tentei dormir, não consegui. Até o Heuber perguntou, amor, o que é que você tem? Porque toda hora eu tava... Tipo, faltava até o ar, sabe? Eu ficava... Aí o Heuber, amor, o que é que você tem? Isso foi na hora do almoço. Eu falei, ah, amor, a visita da minha tia mexeu muito comigo. E eu passei o dia assim. Aí, à tarde, eu levantei, fiz um suco de laranja, fiz um bolo... Um bolo de milharina, gente, uma delícia. Depois eu vou passar a receita pra vocês, tá? E ainda tô cansada. Agora a sensação é de cansaço. Eu fiquei muito tenso o dia inteiro, sabe? E bateu cansaço agora, eu tô cansada. E vai começar a novela. Daqui a pouco eu vou fazer um chazinho pra relaxar, pra dormir bem. Vou tentar dormir cedo. Meu Deus. Ai, é cada uma que acontece, né, gente? Nossa. Ai, a minha tia deve ter saído daqui me achando que eu era uma louca. Ah, meu Deus, não vou mais visitar minha sobrinha, que ela é louca. Ai, gente, mas vai parecer assim lá longe, viu? Parece demais. Se fossem gêmeas, não pareceu tanto. Para a cara, o cabelo igual, tudo igual, até o cheirinho é igual. Jesus. Então é isso, gente. Boa noite. Amanhã já é sexta-feira. Amanhã a gente vem pra finalizar a nossa semana, né? E é isso. Beijo, beijo, beijo. Boa noite. Até mais. Até amanhã. Tchau, tchau. Oi, gente. Bom dia. Hoje é sexta-feira. E eu tô aqui com minhas duas bombas.
Agora tem café na casa e tem chá. Você pode escolher. Qual que você quer tomar café hoje comigo? Cafezinho, chazinho. Eu agora vou de chá. Pronta, velhinha, calção. São 6 e... São 15 para as 7. 6h45. Agora eu vou tomar um chá. Pegar minha caneca aqui. Vou tomar um chá e vou passar uma manteiguinha no pão. Tem bolo que eu fiz ontem, mas eu não quero bolo agora não. No micro-ondas. Dormi tão bem. Quente. Acabei de publicar um vídeo ali. Deixei rodando de madrugada. Aí só coloquei capinha e publiquei agora. E hoje de manhã eu não vou fazer muita coisa não. Hoje de manhã eu vou me dedicar um pouquinho mais ao YouTube. Porque a minha casa tá limpa, que eu limpei ontem. Não tenho muita coisa pra fazer. Não, talvez eu passe roupa. Mas eu vou agora comer, vou responder comentário e tal. Se der, ver alguns vídeos. Lá fim. Aí se der, eu passo roupa depois. Entendeu? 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 Então é isso, gente. Vou tomar meu café, vou esquentar meu pãozinho aqui, vou tomar meu café, vou lá pro computador e depois a gente se fala, tá bom? Gente, um pouquinho de trabalho, algumas 2 horas de trabalho, porque a gente não só trocou as coisas de lugar, a gente limpou tudo, eu limpei tudo, os móveis, a mesa direitinho, lá embaixo aqui, tirei tudo, limpei. Tirei os forrinhos daqui pra lavar e depois que lavar, porque esses forrinhos daqui já vieram nela, né? Não tem como tirar, porque aqui dentro já é espuma.
Aí eu gosto de forrar, porque eles já estão bem velhinhos já, e para proteger também, né? Então eu tirei os forros daqui, estão lavando, quando terminarem, quando estiverem secos, eu vou colocar aqui de novo. E aí, ficou assim, ó, ficou um ambiente bem gostoso, bem tranquilo, para bater um papo, para ler, para, sei lá. E lá a mesa vai ficar bem mais útil, porque como ninguém aqui consegue ficar sem televisão na hora do almoço, na hora das refeições, a gente vai evitar de comer no sofá e vai comer na mesa. Melhor assim. Gente, pensa numa pessoa, pensa. Tô muito pouco ele não. Ai, ai. Aí a gente come agora na mesa. Agora não tem mais desculpa pra comer no sofá e sujar sofá e tal, né? E a mesa lá vai ser mais útil, porque aqui ninguém usava a mesa. Só eu de vez em quando sentava aqui pra editar vídeo, Belinha de vez em quando fazia tarefa aqui. Mas pra refeição mesmo, ninguém queria comer aqui, porque queria comer na frente da televisão. Então lá vai sentar na mesa e vai ver a televisão. Né não? Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Obrigada pela companhia em mais esse vlogão. E conto com vocês no próximo vídeo, então. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.